sair dessa vivo! Detectado um local próximo protegido por inimigos. Chave de acesso detectada. Inimigos protegendo o local próximo. Agora você se tornou o líder do grupo. Agora você tem a liderança do grupo. Um agente se juntou ao seu grupo. Reforço cooperativo ativo. Chegou o apoio.
Vou acabar com você! Não dá pra... Meu Deus, essa foi por pouco. Filha da puta! Quase. Parado aí! Toma! Vamos naquela
metralhadora! Puta merda! Eu sabia! Isso, isso! Mata esse agente logo, caralho! O Potomac vai transbordar. Ok, entra. Lembrem de se mover. Merda, me pegaram bonito.
família. Precisam de mim. Transmissão inimiga detectada. Se aproximando. Agora eles viram só. Já era. Queima, bebê, queima. Não. Transmissão inimiga captada. Civis em perigo. Atira naquele cara! Eu vou te esculachar!
sua família e ele vai rodar também. Para! Espera, olha. Deve ter algo que você queira. Perdi o alvo de vista!
dispositivo eletrônico detectado. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Mal estamos sobrevivendo. É difícil motivar as pessoas a lutar pela vida quando a vida delas não vale muita coisa. Muito prazer. Henry Hayes. Olha, eu simpatizo, Henry. Mas nós temos nossos problemas e eles são bem grandes. Podemos ajudar. Sei que precisa. Você vive dizendo que não pode ceder ninguém? Agora não, mas se vocês tirarem um pouco da pressão em nós... Já estamos fazendo o possível. Estão? Porque atrás desses muros é só perdição. Se baixarmos a guarda só por um segundo, acabou. Tudo isso. Seja lá o que estão fazendo lá fora, não estamos sentindo aqui dentro. Bom, xerife. Espero que esteja a fim de trabalho extra. Dispositivo portátil detectado.